Qual a situação, câmbio? Tem outro acampamento aqui em cima. A fogueira ainda está quente. Comando, estamos nos espalhando para seguir o rastro. Entendido, mas parece que eles fugiram. O objetivo primário é encontrar a equipe de pesquisa desaparecida. Avisa a todos. Os nativos colocaram armadilhas na clareira. Eles deviam estar Todas as equipes, atenção. Os nativos colocaram armadilhas na floresta. Atenção, nós ainda não recuperamos a transmissão. Teremos interferência em todas as comunicações. Use o rádio e tente falar com a estação. A última comunicação que tivemos dizia que eles estavam sendo atacados e depois, mais nada. Isso foi alguns minutos antes dos nativos nos atacarem fora da ruína. Depois, eles fugiram da estação. Isso foi uma coordenada.
Eles estão tentando nos dividir. A equipe de inteligência fez merda. Esses não são camponeses. É, essas são táticas de guerrilha. Eles sabiam que deveriam atacar as antenas de comunicação assim que nós aparecemos. Merda! Nós vamos precisar estabelecer procedimentos contra rebeldes. Isso vai acabar com o nosso cronograma. Constantin não vai gostar nada disso, mas é melhor do que sermos caçados no escuro. Localizamos a equipe de pesquisa perdida. Esse é o nosso objetivo primário. Fiquem atentos. Estamos nos equipando. Um Thug Mongol, uma espécie de bandeira para ser a...
ainda tá lá. Que é muito apertado para lutar. Melhor atraí-lo para fora. Isso me deu algum tempo. O profeta e seus...